Olha, uma mulher foi presa por apresentar um diploma de enfermagem falso. A mulher já atuava na área, agora deve responder pelo crime de falsificação de documentos. A reportagem é da Patrícia Piazza. A imagem gravada por uma câmera de segurança em uma sala do Conselho Regional de Enfermagem de Goiás, o COREN, mostra a mulher de camiseta preta sentada. Em pé estão funcionários do conselho. A moça tinha acabado de apresentar um diploma falso de enfermeira. A fraude foi descoberta graças à avaliação rigorosa dos funcionários. Essa profissional, além de cometer um crime, ela também coloca aí toda a nossa sociedade de uma forma que vem contradizer o que é realmente o exercício profissional da enfermagem. Segundo o COREN, a suspeita é técnica de enfermagem e já atuava na área da saúde. Diante da tentativa criminosa de se registrar como enfermeira, usando um diploma falso, a polícia militar foi chamada e ela foi presa em flagrante aqui mesmo na sede do COREN. Para a PM, a mulher contou detalhes sobre como conseguiu o documento. Ela informou que iniciou o curso semipresencial na área de enfermagem, porém desistiu do curso após conseguir o diploma por meio do WhatsApp. Segundo ela, combinou um valor de R$ 1.500, pagou 800, depois mais R$ 500, dando um total de R$ 1.300 pelo diploma. A mulher deve responder pelo crime de falsificação de documento. A pena varia de 2 a 6 anos de prisão.